preciso sonhar, é preciso querer, ter força de vontade. Lembro agora do poeta gaúcho Mário Quintana, muito estudado aqui na academia, ele disse uma vez uma frase, Mário Quintana: se as coisas parecem inatingíveis, ora, não é motivo para não querê-las. Que tristes os caminhos se não fora o brilho distante das estrelas. Para Mário Quintana, uma salva de palmas, por favor. Na condição de coordenador e presidente deste movimento acadêmico, quero dar as boas-vindas a todos que aqui vieram, e principalmente aos recipiendários diplomados neste dia histórico e afetivo, ou afetivo e histórico. Vamos abraçar aos que chegam e, por tudo, Deus seja louvado. Feliz São João para todos. Salve a Bahia! Viva o Brasil! Recentemente tomou posse na Academia Bahia de Educação e escreveu uma página das mais lindas que eu vi. Ele fez um ódio de amor à educação. O que ele falou, até recebi por e-mail ontem, que o senhor poderia aproveitar, claro que vou colocar o próximo número da revista, porque vai enriquecer mais ainda a nossa revista. E ele, com as suas bênçãos e com a sua fé, né, de homem religioso e de cientista, porque também é um cientista político, vai também pedir uma bênção para essa nossa reunião. Por favor.